Padre Pio é um, é um fenômeno extraordinário. Padre Pio é o santo mais providencial do século XX. Porque Deus deu à igreja do século XX o que ela mais precisava. Por quê? No século em que haveria a crise do sacerdócio, Deus dá à igreja o único sacerdote estigmatizado da história da igreja. É único. Muitos santos receberam os estigmas, mas nenhum era padre. Só Padre Pio era padre. Para fazer com que as pessoas experimentem e vejam que Cristo vive nos seus santos. E Cristo vive nos seus santos de uma forma extraordinária na vida do Santo Padre Pio de Petrarchina. Assim, eu acho que o Padre Pio é um santo providencial porque ele faz com que. Nós, homens céticos modernos do século XX, entremos em contato com uma série de milagres que nós só ouvimos falar na Idade Média. Entendem? Os milagres que aconteceram na vida do Padre Pio são tão clamorosos, é um negócio assim tão extraordinário, que você diz: bom, se aconteceu na vida do Padre Pio, atestado por médicos. Por laudos médicos, por radiografias, exames de sangue, eh, cirurgias, médicos do século XX, se aconteceu esse milagre na vida do Padre Pio, então por que não na vida de Santo Antônio, no meio da Idade Média? Compreendem? Porque quando nós, homens céticos do século XX, lemos os relatos dos santos. Medievais, dos santos do passado, a nossa tendência é interpretar aquilo tudo como sendo uma criação quimérica. Um negócio assim, ah, isso é o povo daquela época que tinha fantasia, olha só a fantasia do homem medieval. Mas quando você vê o Padre Pio, o negócio não é medieval, o negócio é agora. Como é possível que o homem tenha curado uma menina cega de nascença, que nasceu sem a pupila e a menina foi curada e começou a enxergar e continuou sem pupila? Isso atestado medicamente. Ou seja, os médicos, essa menina não tem pupila, ela não enxerga e, no entanto, estava enxergando. Como é possível? E não é assim, dizem. Não, a menina com nome, eu não sei o nome e o sobrenome aqui de cor, mas é atestado nos, nos livros com, com laudos médicos e, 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 e tanto assim de, de, de testemunhas. Casos extraordinários. Como, por exemplo, o caso de uma senhora que levava uma, menin... uma criança recém-nascida para ser curada pelo Padre Pio. A criança tinha sido desenganada pelos médicos. Os médicos disseram, essa criança vai morrer, não tem jeito. A mãe, contrariando os médicos, tirou a criança do hospital, colocou a criança no trem com ela, viajou de trem para Pietrelcina com a criança recém-nascida, agonizante, no meio do caminho a criança morreu. A mulher escondeu o cadáver da criança dentro da mala. Uma mala de plástico dentro da qual qualquer criança teria morrido sufocada. Era impossível que aquela criança estivesse viva. Para não parar o trem e ter que levar para o necrotério, etc., ela escondeu o cadáver da criança dentro da mala. Chegou até San Giovanni Rotondo, entrou na igreja onde Padre Pio estava saindo do confessionário naquele momento e estava na presença de um médico. Providencialmente havia um médico ali. A mulher vê o Padre Pio, tem uma crise histérica, começa a gritar, abre a mala e mostra o cadáver da pequena criança. Padre Pio toma o cadáver nas mãos, olha para a criança, chora. Que diz, ma guarda, é viva. E entrega a criança viva nas mãos da mãe. O médico que estava ali presente disse: era impossível que aquela criança estivesse viva. Eu vi a mãe tirar a criança de dentro da mala. Qualquer criança teria morrido sufocada. Fenômenos extraordinários de bilocação. Um médico ateu em Roma recebe uma chamada noturna de um paciente agonizante e vai atender o, o paciente no meio do caminho de noite, no escuro, dentro do seu carro. Aparece um frade dentro do carro dele. Ele olha para o frade sem acreditar no que está vendo. Passa a mão e não tem nada. Mas ele vê o frade. E o frade diz para ele: o paciente tem tal doença, você vai tentar este tratamento, não faça isso porque não vai dar certo, faça tal outra coisa que vai funcionar. O médico ateu chega lá, constata que a doença é exatamente como o frade descreveu, tenta mesmo assim a terapia que. O frade tinha dito que não ia funcionar, de fato não funcionou, ele tenta a segunda vez aquilo que o frade havia aconselhado e funciona. Quando finalmente ele descobre quem era o frade porque viu uma foto de São Pio e reconhece o frade daquela noite, ele vai imediatamente para São Giovanni Rotondo, quando chega lá, Padre Pio está rodeado de pessoas, um número enorme de pessoas ao redor do Padre Pio, Padre Pio vê o médico que entra na sala e diz para ele é, Fulano, que belo médico você é, né? Precisou da minha ajuda para dar certo. <laughs> é evidente que se converteu. Pilotos, pilotos de caça, americanos, ingleses, canadenses, Durante a Segunda Guerra Mundial tentaram bombardear a cidade de San Giovanni Rotondo. E não conseguiam bombardear a cidade porque durante o voo desaparecia um aspas monge voando. que impedia os aviões e fazia com que as bombas caíssem no meio da floresta. Um destes oficiais americanos, depois que terminou a guerra, ouviu falar do tal do monge misterioso, misterioso, feiticeiro, que morava naquela cidade, e ele, protestante que era, quis conhecer o Padre Pio. Padre Pio se encontrou com ele e falando no dialeto em que ele sempre falou. Não falou, não falando sequer em italiano, é? Né? Falou em dialeto com o americano. O americano, quando terminou o encontro, disse não sabia que Padre Pio falava tão bem inglês. É evidente que se converteu também esse. Coisas assim inacreditáveis. E isso assim para falar as coisas mais clamorosas, não é? mas milagres e milagres, mas não centenas de milagres. Centenas de milagres atestados por médicos. Centenas de milagres atestados por médicos. E ver aquele homem com aquelas chagas, sofrendo, casos, assim, carregando o sofrimento de Cristo no seu corpo. Padre Pio, quando antes de receber as chagas, ele tinha febre de 48 graus, de 58 graus. Colocava um termômetro nele e ele estourava os termômetros. Não havia termômetro humano que medisse a temperatura dele. Eles pegavam um termômetro de banheira para conseguir medir a temperatura de Padre Pio. Era medicamente impossível que aquele homem estivesse vivo com aquela febre. Eu, entanto, estava lá. E o Padre Pio dizia muito acertadamente, eu sou um mistério para mim mesmo.